Qual é o nosso plano? O nosso plano? Não és mais um aprendiz, rapaz. Estuda os arredores e cria o teu próprio plano. Não estou aqui para segurar-te pela mão. Nenhum alvo é inatingível. Sai da frente! Mexa-se! Onde diabos está Duchenneau? Se não conseguires encontrar uma fraqueza, cria-o. Verificaste a catedral? Oui, Messie. Que bom. Quis a se ver com o antepassado. Há oportunidades em toda parte. Deve ser. Você! Volte aqui com as minhas chaves! Ladrões! E se as alternativas fracassarem? Por que não se sacrificar pela causa, a tua vida pela dele, antes de Altair? Essa era a abordagem de Levantino. Uma adaga em plena luz do dia para que eu seja morto na hora? É uma mensagem poderosa. Eu vou fazer do meu jeito. O que achares melhor? Assassino.